sem rotular. A gente segue se encontrando na cama, segue amando, o importante é se pegar. Quatro paredes e nós fazendo amor lento, fazendo amor veloz. O que a gente faz é diferente dos iguais. A gente briga igual casal e se pega como amante. A gente não tem nada sério, mas o ciúme é constante. Nem namorado e nem ficante. A gente briga igual casal e se pega como amante. A gente não tem nada sério, mas o ciúme é constante. Nem namorado e nem ficante. Na cama segue amando, o importante é se pegar. Quatro paredes e nós fazendo amor lento, fazendo amor veloz. O que a gente faz é diferente dos iguais. A gente briga igual casal e se pega como amante. A gente não tem nada sério, mas o ciúme é constante. Com que você anda falando na hora H? De acordo com a lei dos solteiros, cama não é local pra se declarar. Tudo que cê tá falando pode ser usado na moral. Eu vou cagueta geral. Véi, tá ligado aquela mina que parece a santinha do rolê? Pra ver, tá intimidade pra ver. Tá ligado aquela mina que tem cara de quem não sabe fazer? Tá intimidade pra ver, tá intimidade pra ver. Tá ligado aquela mina que parece a santinha do rolê?